Obras de recuperação em locais atingidos pelas fortes chuvas serão realizadas em Teoflotone. A população das áreas que foram prejudicadas está na expectativa para a conclusão das obras. A administração municipal acompanha as ações junto às instituições federais. Há nove meses, Ruth esperava pela recuperação do barranco que deslizou nos fundos do prédio onde ela mora com a família. O terreno não resistiu a quatro meses de chuva no início do ano. Segundo Ruth, um susto para a família. A gente não esperava que isso acontecesse porque já tinha tido outras avaliações de outros engenheiros, né? E deu segurança para a gente de que estava tranquilo. Foi feito o meio fio em cima para impedir que a água descesse. Então foi um feito, tomado algumas medidas para evitar isso. De acordo com Ruth, a obra de recuperação vai aliviar a tensão dos moradores que moram acima ou abaixo do barranco no Alto Freidimas. Então a gente an está ansiosos para que isso comece a acontecer e acreditando. Além do barranco na Rua 8 no Alto Freidimas, uma obra de recuperação também será executada no Morro do Cemitério, no local túmulos caíram sobre uma casa. A terceira obra liberada fica no acesso à subestação de energia da Semig em Teoflotone. Ela abastece a cidade e outros municípios do Vale do Mucuri, segundo o Tarsirlei. Que É uma cratera que tem também, que está já comendo toda a rua, e se não resolver agora, antes das chuvas, corre o risco de chover e a rua acabar toda E aí ficar sem acesso à subestação da CEMIG, então se precisar dar uma manutenção não vai conseguir, a gente vai ficar sem luz não só na nossa cidade, mas em toda a região. Então a gente correu, conseguimos a aprovação desse projeto, já está o contrato assinado com a Defesa Civil Nacional. Além desses pontos, a Prefeitura está em contato com a Defesa Civil em nível nacional para a liberação de recursos para recuperar outros locais, Onde vossorocas foram abertas e ameaçam a todo momento a comunidade. O secretário explica que a recuperação da Rua Fortaleza, no bairro Indaiá, onde um buraco ameaça engolir casas, e na Rua Godofredo Molendoff, no bairro Funcionários, não entraram nessa etapa de serviços estamos com mais duas obras em análise, esperando já o parecer final para aprovação, que é a cratera da Godofredo Mendov e da Rua Fortaleza no bairro Dimas, que dá cerca de quase 6 milhões de reais as duas obras. Então, nesse primeiro momento, já temos essa boa notícia, né? O presidente Lula autorizou o Ministro do Desenvolvimento Regional a aprovar esses projetos e o dinheiro já está a caminho da conta de Teoflotone. Então, em breve a população vai ver essas obras sendo iniciadas e sendo executadas e acabando de vez com esses problemas. Os contratos de execução dos serviços têm previsão de início antes do fim do ano, segundo o lei até mesmo antes do período chuvoso. Inclusive, a nossa meta, né, dentro do cronograma do projeto que a gente mandou para Brasília, o início é de imediato. Então, logo o dinheiro caiu na conta, a obra vai ser iniciada de imediato. Por isso que nós estamos correndo já para contratar a empresa ou as empresas que irão realizar essas obras para que a gente possa executá-las antes que inicie o período chuvoso do ano de 2023.